pela ambição que esse clube tem, que é parecida com a minha, né, de querer vencer, de querer buscar algo maior, de querer buscar um novo desafio. E foi onde o meu coração pediu para ir, né, e com toda a felicidade do mundo, né, eu tô aqui hoje representando o Paris e espero poder fazer o meu melhor para ajudar, né, a nossa equipe a chegar nos maiores títulos. Il est présent. Floquet tout neuf. Maintenant, on l'attend pour la Ligue des Champions. On l'achète. Hey.